Quando você compra produtos catarinenses, faz mais do que levar qualidade para casa. Você também promove o crescimento de nossas empresas, gera empregos por todo o estado. Fortalece nossa economia, aumenta a arrecadação. E assim, dá força para o desenvolvimento e para a sustentabilidade. Ou seja, quando você compra produtos catarinenses, quem mais ganha é o nosso estado e nossa gente. Secretaria da Fazenda, Governo de Santa Catarina.